Pois a ciência eu respeito e ponto. Tô me resguardando e ela também. E esse aperto no fundo do peito, desde que o sujeito não pode aguentar. Ai, esse aperto aumenta meu desejo e eu não vejo a hora de poder lhe falar. Mas eu não vou na casa dela, pois o melhor é ter cautela, vai. Pro virtual a gente apela, ai, ai. Laptop ou celular, nós conversamos pela tela, mas se a conexão congela e cai, me aproximando da janela Wi-Fi, melhora e posso namorar.